Campeonato Nacional da 3ª Divisão, Série A, 2ª fase, subida, jornada 6ª, Complexo Desportivo de Marinhas, para o encontro Futebol Clube Marinhas, Clube Caçador das Taipas. As equipas alinharam da seguinte forma: o Taipas com André, João Paulo, Vítor e Carlos, Dunil, Berto, Ruben, Fábio Pimenta, Hugo Pinheiro, Diogo e Dedé. No banco, o técnico Hélder Batista tinha os seguintes atletas: João Nuno, Mara, Miguel, Neves, Rui Abreu, Nelson e Zezé. O Marinhas alinhou com Zé Luís, Salgado, Luís Amorim, Feiteira e Gil, Jerónimo, Zé Barbosa, Bruno Nibra, Abílio, João Vítor e Barroso. O técnico Jó Faria tinha os seguintes jogadores no banco: Zé Rui, David Carvalho, Chiquinho, Chora, Tiago Ferreira, Zé Cruz e Luís Carvalho. Árbitro do encontro, Pedro Oliveira de Aveiro, auxiliado por Vítor Almeida e Pedro Pinho. Thank you.
Autopeças Expo Gama Limitada foi fundada em 1992. Opera no mercado de Esposende há 18 anos e conta com o apoio de 8 colaboradores. A empresa pretende crescer gradualmente, de forma sustentada, visando a penetração em novos mercados, sem afetar a qualidade de serviço fornecida aos clientes atuais. A Expo Gama é uma empresa que se dedica à comercialização de componentes automóveis, ferramentas e máquinas específicas para o ramo, bem como o fornecimento de máquinas de diagnóstico. Esposende Serviços TV, o seu canal de notícias, rádio e televisão em Esposende.